Onde é que tá esse corno? Acabou de entrar um aí, ó. Tá melhor, Flávio? Tu é doido. É foda, cara. Tô aqui. Eita, porra! Eita, minha... Puta que tá pariu! Com uma caralho, velho! Pegou tu? Pegou. Eu tô tenso aqui, Flávio. Por isso que eu não falei. Eu já tomei dois ganchos, tô exposto e tô fudido. Foi pro teu lado, viu? Se... Quem que tá baixado é tu, Rick? É. É, obrigado. Ajuda muito. Vai tirar o Matheus que eu tô. Porra, bicho. É pra tirar, não pra chamar, cara. Olha aí. Tá, não, esse perk da bruxa tá comigo. Tá comigo. Já era. Foi um prazer, senhores, mas não deu pra mim. Ele pula o pallet, mano. Pula, esse bichinho é um peste, cara. Ai, já era. Oi. Já era. Tchau pra vocês. Sobrevivente. É sobre. A nova. É, ela é meio revoltada da vida, mas é sobrevivente. Olha lá, Wake, toma dinheiro. Esse queijo é no Dinger. Renato Lira é no RDS. Ah, filho do mapa! Pra mim só tá faltando os dois de Strange Pink, que é pago, né? Achei um totem pegando fogo. Destrua. É, dos Strange Pink. Tanto a Nancy quanto a Nancy e o Steve. Ih, derrubou o Matheus, vai. Agora. Puxa. Eu tiro. Mano, esse bicho é chato demais, cara. Ih, não tiro mais. Deu erro. É como um tiro na minha curela aqui. Oxi. Oxe, que é ele isso, travou no cu aí, que história é essa, cara? Na minha cu. Pô, ele jogou. É, eu falei errado. Gaguejou, hein? Ei, 50. Ai. Eita, porra, o cara fazendo essa missão, o cara upa demais, viu? Vem, killer, vem. Henrique. O cara upa muito o nível do boneco. Cadê o bicho? Vem, bicho. Como é, amigo? Olha aí, ó, chegou aí. Olha, vai dar pra jogar uma personalizada. Vai dar pra jogar uma personalizada, hein? É. Cada um vai uma de killer. Como é, amigo? Ligou aí, Lucas, já o... Já tô online no joguinho. Olha, rapaz. Então vamos uma personalizada. Hora que eu quero botar o killer pra bater solto aí nesse coitado. Olha, Rick. Joga de canela fina, safado, viu, Rick?
Abelão e Guatu. Tunelador. Quer que eu vá com o meu killer, Nicolas, hein, Nicolas? Não, vá com outro. Por que, rapaz? Não, mas poxa, sendo você, eu não tenho medo, não. Sendo você, eu não tenho medo, né? Eu não vou fazer você ter. Vou botar na minha espada lapada agora, sou. Escutei falar que vai de ghost aí? É, um vai de ghost, outro vai de canela fina. Eu vou de caçador. Tu vai de mais reservado. Não, o menino tá terminando a partida. Ah, tá esperando. É, quando eles terminarem a gente vai uma personalizada. Se tu quiser ir criando quem a sala é já. É porque eles estão na partida já, né? Não, mas tu vai criando, né? E já entra nós dois. Ah, pronto. E Flávio? É, nós não temos presa não. Que... Deixa eu criar uma personalizada então. Quem é que vai primeiro, de assassino? Vamos em ordem alfabética. Vamos em ordem alfabética? Pô, é, em ordem alfabética. Oxi, eu vou ser o último. Não, o último é Rick. Mano. É. O último é Rick. Rick é com... É com H o nome desse porra. Não, é a gente Rick. Trabalha com o nome que tá no Discord. Então é... Primeiro é... Cafu. Cafu, né? Primeiro Lucas, eu e Rick. Olha. É pior. Obrigado, pior que é, viu? Vou chamar aqui. Na primeira partida os caras já vão quitar. Ei, pode jogar sujo, viu? Cadê pode o rapaz? Sujar? A pode jogar. Adoentada aí, tá melhor? É o Cafofo, né? É o Cafofo. Tava meio sofrido o homem. Tava na sofrência. Eita, pô, mas como eu chamei, aí eu vou ser o... Ah não, dá pra gerenciar. Ah, seu corno do caralho. Deixa eu ver. Eita, mas tá aí embaixo? Vai... Puta que pariu. Pegou. Pera aí. Puta merda. Vai, eu vou pegando água aqui. Ih, me deixou. Vai. Me mentou. Ah. Poxa, como é que gerencia? Pra ser o killer. Mapa aleatório, vantagem de todas. Assassino DLC. Não, beleza. É, mas eu quero saber de como... Killer. É, só que quero não. Quero saber como... Terminou, vocês? Porra. Tô procurando a hatch. O cara me mentou, mano. Filho de uma égua. Não basta camperar e tunelar. Se bem que camperar ele não camperou, ele tunelou, né? Tome, pallet, tome. Pronto, o Flávio já foi pra assassino. Ô Flávio, ô Matheus, aí... É, já era. Matheus não, Lucas. Oi. Aí o killer sai da cal, viu? Não, pô. Tem que enfim. Cal, pô. Não, o killer sai da cal. Lá vem John Wick me leva pro gancho. O killer sai da cal. Aí só volta quando terminar a partida. Olha, vale tudo, viu, pessoal? Né? Vale tudo. Vale camperar, vale tunelar. Só vai vale ser xingado pelos vale amigos. Vale reportar deles. Também, Nicolas Cunha, reportou ontem. Pode reportar também. Ele quase que me Rick denunciou. Ajudando o Killer. Rick ajudando o Killer. E aí, agora minha voz sai? E aí, tunelador, tá, não, tá deixa me acompanhando ali? O Rick tem de vir, bora, Rick. Tô indo. Deixa eu chamar. Ainda tá podendo não, ainda chamar não. Tá em uma partida ainda. Calma aí, tô. Aí. Agora. Tem Satu que tem um programa, pô, mas tu é bora, de teimoso que sai da cal. Não, tá na pega cabeça teu tunelador aí. Aí deixa essas memórias vermelhas agora. Eita. Vai dar bosta. É, aí vai. Deixa mesmo. Eu ver. Depois vai ser Lucas. O próximo Lucas. Assassino é Lucas. É. Aí depois sou eu. Depois é. Na verdade, não. Na sequência, se for no Discord, sou eu. Não, você terceiro. Tá Nitro Toscano. Eu sou Nicolas. É por ordem alfabética. É. Cafofo,
É CL, N, então N e C. Aí sou eu, depois é você e o último vai ser Rick. Puta que pariu, o último vai ser o pior. Quem que é o último? Vai, o último é você, o último a jogar de killer. Já, já sei se é tão pronto aí. É. Segura o coração. Vai, pera aí. Sai, sai, Flávio. Eu vou com Ghost. Vambora. Vamos tunelar esses caboclos. Ah, não, não vou jogar pelo não. Vai. Tá bonito. Eita porra, não, cancela. Tem que ter, né? Nosso grilo. É boa também, deixa eu ver. Pô, tá liberado, né? Tudo. Eu nem sei que perco botar. Esse mesmo, não sei não.
9 machadinhas. Já vi um cachorrinho aqui já. Toma. Já me perdi dele, olha que bosta. Ele tá aqui. Olha lá que bonadinho. Danadinho que sabotou o gancho, vou lhe pegar agora. Bora lá ver. Pô, tá pesado, mano. Tá pesado, mano. Vai terminar outro. Tô chegando, isso aqui não, isso aqui não. Pô, não é um machadinho.
Oi, tem alguém aqui? Peguei, peguei. Lascou-se. Eu vou ter que bater no chão. Vamos inventá-lo. Toma, na testa. Opa, terminaram um ali. Ah, porra, toma. Bora, bora. Eita, terminaram ali embaixo. Só falta um. Opa, já vi aí dali. Achei, achei. Da certeira da pega. Nicolau vem buscar, eu sei que ele vem. Ah, passou. Ainda pegou. Acho que era subindo. Ainda pegou ainda. Mas rapaz, nem foram buscar os amiguinhos, rapaz. Nem foram buscar os amiguinhos. Tunelador. Eu não, eu fiquei ali perto, mas não. E não tunelei você não. Eu passei meia hora pra lhe achar de novo. Camper. Bora, bora. Agora é Lucas. Oi, vamos anotar o placar, viu? Flávio levou 2 e deixou 2.
Como é que eu troco pro placar pra ir lá? Pro... Peraí. Bora. Tem um olhinho ali, um desenho de um olhinho. Trocar pra espectador e trocar para assassino. É, troca pra assassino. Aí tu sai da cal. Sim, ô Flávio. Ninguém pode forçar a mapa não, viu? É tudo automático. Tá certo. Eu mandei lá pra tu. Tu viu, eu vi. Eita, o próximo assassino sou eu. Canela fina, mano. Ah, agora fudeu, mano. É canela fina, viu? Sendo assim, eu vou chamar ela, a japa da zoeira. Chama na loucura. Os caras olham desse canela fina. Daqui a pouco tomou uma paletada. Tomei. Eita, e o machadinho no foi na ida, foi. Eita, ela ia lá longe, aí pegou ainda. Flávio não me viu na partida. Não, mesmo. Tá se escondendo, era caba. Não, mas o Flávio, ele entrou na onde eu tinha aberto a porta ali, rodou e não me viu ali. Oi. Eu só quero viver. Só quero viver. Lucas já saiu da capa. Nem que tá disfarçado de capinha, era. Eu só escondido aqui. É, que eu não vi ele. Deixa eu ver. Lucas saiu da cal? Já saiu. Saiu. Já, né? Peraí que eu tô vendo o que eu boto aqui. Tá aqui o P, tá aqui. Eu vou mudar aqui o P. Eu vou tirar o Pro. Não, vou deixar o Pro. Se foi bom, não foi? Ajudou bastante. Hein? É. Alguém tem que botar mina explosiva. Bota mina explosiva também. Alguém? Eu botei. Eu colocou? Ah, colocou também, foi? Foi. Então eu vou tirar. Vou botar aquele de bloqueio. Eu vou botar. E aí eu coloco a mina e tu bloqueia. Eu vou botar a mina também, viu, pessoal? Vou deixar ele doido na mina. Cadê ele? Eu bloqueei logo, tem negócio de mina não. Mas nem eu nem ele. Vou botar aqui mina explosiva. Vou deixar o Probs. É bom alguém botar a libertação, não? E o véio. Eu tenho, velho. Inquebrável? Ah, é. Inquebrável. Ah, então beleza. Bora. Eu tô com ele, tô com ressurgimento, cavalinho e adrenalina. Ah, então tá de boa. É o padrão que eu uso, cara. Não consigo trocar não, mano. Pior que eu tenho um padrão também, mas esqueci. Meu padrão é sempre... Eu só jogo com dois peixes. Eu mudo os outros dois, mas os dois é fixo. É o... É, em alerta e empatia. Eu sempre jogo com esses. Falta um de nós aí. Peraí, falta eu. Peraí, tô vendo aqui uma perca aqui. Eita, eu de quilo vou passar uma vergonha lascada. É mó cota. Oxe, não, Rico. Tu joga, pô, de quilo. Quem não joga sou eu, pô. Eu também. Eu acabei de jogar uma partida que escapou todo mundo, pô. Uma vergonha, né? Nada não. Escapa não, hein? Besteira. Não, pois é. Vou mandar lá. Personalizada. Flávio. Eu resenho demais de killer, pô. É foda, logo hoje que eu queria upar. Mas vai essas aí, quando acabar já é hora de eu dormir. Dois ficou sem oferenda. Provavelmente um é memento. Ele escolheu o Chuck, hein? Eita, nossa. Não, bicho. Apareceu aqui pra mim já, enfrentando o cara legal. Não, bicho. Dependendo do mapa, tamo lascado. Vai falar que eu contei, não, hein? Porra. Pelo menos não canela fina. Canela fina é o Nicolas que joga, né? Não. Quem joga de canela fina é Lucas. Ele é Lucas, que não? Pegou o cara legal. É. Eu jogo de... Você joga de bruxa, né? Eu jogo de bruxa. De bruxa e spirit. E de palhaço. Você tem que aprender a jogar com outro, mano. Só sei jogar com caçador, velho. É. Eu jogo de bruxa, spirit e palhaço. Spirit eu vou chamar na TV lá. Não, a Spirit, né? Aquela é a Sadako, pô.
A beluda. A espírita é aquela que é toda cortada. Vixe. A Sadako aquela vez lá, o Cafofo de frente com a televisão, ele chamou e a bicha saiu mesmo, mano. Tá a resenha. Eita, Flávio, vai dar pra tu fazer um short legal aí, vixe. Beluda. Essa live, hein? Se eu tivesse a beluda, eu ia jogar com ela. Eu e beluda tem o machado teleguiado que acertou, nem sei quem foi. Acaba já ia sair na curva ali. Foi você, foi? Foi a Aida. É, a Aida. Lucas. Ah, foi o Lucas, sim. Aí eu fiquei preocupado porque ele caiu mesmo embaixo de um pallet. Diga aí, se tiver alguém aqui, eu tô lascado. Foi. E ele ficou chamando o Matheus, só que o Matheus não conseguiu chegar, não. Matheus não foi porque tava com medo, né? Eu tô no pallet. É. Eu tava longe. Eu só ia levar um mesmo. Porque ele tomou dois ganchos lá, não foi? Tomou. Não deu tempo de tomar? Tomou. Tomou, pô. Dois ganchos. O Lucas, no final, tomou. Ah, é verdade. Bora. Chama esse outro. Mapa aqui, mano. Aí é Zed, hein? O Chuck aqui é embaixo. Eu gosto desse mapa. É, mas o Chuck nos mata é foda, pô. É que nos mata. Olha aí, ó. Já tá vindo, já, ó. Eita. Olha ele aqui, ó. E pronto, já lascou. O tio que nos mata é foda. E ele botou aquele negócio que quando sai do gen, regride. Da bruxa. A Winar. Também. É. Esse é o melhor perk que tem pra assassino, pô. Tá ali embaixo, aqui. Errou. Vai raio aí. Errou de novo. Acertou, miserável. Eu acho que ele é jogador de killer, pô, nesse jogo. Ele só joga de killer, pô. É. Mas vai dar ruim pra nós aqui, hein? Ah, nada, confia. Confia que eu tô com a japa da diversidade. Já terminamos um gen, aí tá certo. E eu vou escapar. Tá comendo? Acabou, né? Fazer raiva. Boa, garoto. Fazer raiva. Eita, se eu cair agora, eu caio com porão também. Tá atrás de tu. Ah, ele não quer me largar, não. Deixou. Oi, mais um. Ele tá vindo, né? Porra, errei, mano. Ah, corno do caramba. Onde vocês estão? Eu tô naquele gen lá de baixo, perto de onde ele te achou. Você errou? Errou, porque vai, é ruim. Eu botei um perk parecido com esse aí, de quando largo o gerador, não foi? Ou foi ele mesmo? Foi tu botou, porra, arruinar também. Ah. Era exatamente esse que eu queria, mas não conheço não, pô, esse perk de killer não. Eu botei na sorte. Eu vou escapar. E o desleixado. Ele e o desleixado não pode faltar, né? Eu vou escapar. Escapei. Ih, ele vai ficar doido. Não vai levar ninguém, não. Ele vai levar ninguém, não. Vem, Flávio. Aqui, nesse gen. Eu tô aqui, vai. Caramba. Levanta. Vou dar injeção em tu pra tu ficar bom. Bora. Que é isso? Calma aí, né? Vai curar automático, pô. Ah, filho, vai aqui. Bora, vamos pra outro. Consegui segurar um gen, pelo menos. Tá valendo. É, só falta... Eita, falta dois ainda. Eu queria que só faltava um. Agora que eu tô com proxy. Peraí. Não pode fazer isso, não. Senão fica frigente. É. Ih, caramba, olha o bicho aqui, ó. O bicho tá doido. Eu vou tirar o Matheus. Tem um gen na minha frente aqui, cara. Eu vou tirar você. Tem que fazer então esse. Então não fica trigem não, porra. Fica, vai ficar os três do mesmo lado. Ah. Tá com quem? Me deixou. Alguém tem que tirar o Matheus? Eu tô do lado do Matheus já. Tá. Vou tirar o Matheus. Ele tá aqui. Eita, corno. Me lascou. Matheus, corre pra baixo. Atrás daquele carro. Vem cá.
aqui no cantinho. Vem, vem. Eita, Matheus, esse teu perk é bom demais, cara. Tu é doido. Qua, qua. Ei, caramba. Vamos tá com o Rick. Esse perk aqui não solta não, mano. Ixi. Rick tá aí na... tá vindo pra cá. Você peraí, tá peraí, fefoso? Tá? Tá fefoso? Pô, velho. Aí, aí tá vindo ali. Aí. Quebra o... Eu tô não. Tu tira, Flávio. Demorou umas horas aí. Eita porra, susto do caralho. Vem, vem. Eu me tira daqui. Ele tá indo aí, viu, pessoal? Então corre. Voltando, ele tá voltando, ele tá com a raiva de mim, eu sinto isso. Ele tá indo atrás de tu mesmo, o Melô. Tá. Tá chamando ele na loucura, né? Olha lá, massa ainda, que massa machadada. Eu levei, cara. A sorte foi que ele errou, viu, se Matheus, mas foi um susto na porra. Ele vai pegar Rick de novo lá. Vai mesmo. Vai pro outro lado, Rick. Vai pro outro lado, Rick. As estão aqui. Ah, não, trouxe ele pra cá, pô. Me ajuda. O homem tá doido aqui. Ele tá comigo. Beleza. Não, ele tá com tudo de novo. Oi. Porra, vem, Matheus. Vem pra cá, Matheus. Me segue. Ah, não. Pronto, ficou aquele. Não, ele quer Rick, tem Rick não. No branco, né? Ele quer... É, era o que tava amarelo, vem. Esse aqui do cantinho. Calma aí, rapaz. Vamos conversar. Aqui, ó. Eita, caralho. Que tirando onda. Me pegou. Eita, eu vou lascar o zóio dele. Vai, fala. Onde é o gen? Eita, vai dar tempo não. Lasquei! Ah, lasquei não, pô. Eu lasquei foi eu mesmo. Lasquei foi eu mesmo. Olha ele. Errou. Vamos tirar. Deixa a gente terminar o que a gente aí. Aí. Tira o homem. Terminei, né, gente? Vou tirar lá. Vou terminar. Termina antes, pô. Outro, tira antes. Tô indo lá. Pronto, ele já tá indo lá, né, Henrique, já. Ele sabe que tem gente indo lá. Pronto, agora vem um aqui também. Deixa eu ver, tem uma porta aqui atrás. Bora lá pra trás. Vai, vamos. Eu vou pro portão. Pra isso aqui perto. Vai me derrubar. Vai, Flávio. Eu vou tirar o... Porra, vai, tu não tem gancho. Tirei. Eita lasqueira. Vai, Henrique, eu vou falar. Vem embora. Vai, Henrique, vem, pode vir. Vem pra baixo aí, tá baixo. Pra vem, esse vem. Lado aqui? Pra cá, pra baixo. Eu abro e deixo 99. Nessa direção, deixo 99. Ah, eu vou tirar uma coisa. Ajuda o maluco que tá doente. Mas fica aí perto. Tá gritando aqui. Vem procurar. Tá aqui. Peraí, eu vou tirar. Ajuda a Japinha. Ui, tá porra. Corre, Matheus. Vai. Vai, Matheus. Ele foi atrás de tu, Matheus. Foi não, me botou no gancho. Alguém tem que tirar lá. Bora tirar lá. Eita. Não. Passa os três. É 3-0. 3-1, pô. Ah, vai ser 4-0. Eu vou tentar fugir. Vai tentar, hein? 3-1, bora. Vou tentar, vá. Se eu não conseguir, vocês vão embora. Vamos. Puxa, minha tia. Eita, abriu. Ah, 99. Vamos embora, vamos embora. Foi foda. Ele tá aqui comigo. Ele tá camperando? Tá camperando. Vamos embora. Apertei o mesmo botão. Não. Eu tô tentando. Entendi. Ele tá vindo, vai bater de frente com vocês aí. Ah, vocês vão tirar, é? Eu fui. Já vieram. Então bora tancar. Ah, já é. Eita, e da mãe. Esse não. Não, de boa, vai embora. Eu tô de velho. Se ele não me pegar, eu tô de velho.
Ele tá rodando em volta. Se ele não me pegar, eu tô de velho. Vamos distrair ele, mano. Ele tá vindo aqui. Vem com a gente, ele vem com a gente. Ele tá vindo. Calma, me deixou, deixou. Porra, deixou. Me cura, me cura, me cura. Me cura, desgraça. Ah, ele me pegou antes, cara. Falta o finalzinho. Caramba, bicho. Vai-se embora, já é. Bora. Bora, vai que ele terminou ele. Ô, Cafofo, peraí. Vamos passar. Ah, matou, matou. Bora, vamos. Deixa eu mandar lá. Não, ele passou, né? Mano, eu fiquei 99, cara. Não, eu só passo quando for quase o final ali. Não, bora. Bora, então. Paz, não tá morrendo. Olha, tava de memento. Tava de memento, né? É. Aí não valeu não, pô. Valeu sim, por que não? Quem foi que usou a perk de esconder os ganchos, hein? Safadeza, pô. E tem isso, é? Esconde gancho, eu pensei que ficava mais não, longe, pô. Fica não. Mais longe. Tu é fica doido. Mais longe. Agora sou eu, é. Vai, Nicolau. Lá vem a bruxa. Vai ser bruxa, não, rapaz. Não. Deixa eu sair aqui. Foi não, foi o Nitro. Fui eu. Foi. Pô, véio, eu fiquei 9-9, cara. A hora que eu ia usar o velho, você catou ali, mano. Filha da mãe. Deixa eu ver. Tem um perk aqui, bebo aqui. Vou escolher raiva, outro. Eu não vi, Nicolas, a partida todinha. O Flávio também não viu a hora que o Flávio tava. Nicolas tá disfarçado de capim, pô. Nelasse a japa. A japa ficou chamando na loucura, né? Lascar mesmo. Tripando na loucura. Oh, o Nicolas tem que mudar pra lá, hein? Senão já saiu, já. Mas tá como sobrevivente? Ah, é. Ele tá voltando ainda. Ele não sabe mudar não, deixa eu falar com ele aqui. Trocou. Ah, trocou, né? Não, mas trocou pra espectador. Aí, agora foi. Ó, dá a ponta aí. Eu sei, ele vai de caçador, quer ver? Daquelas armadilhas que lascam o cara. Se o cara se curar, tira um dano. Certeza. Nossa, sou eu, hein? Ixi. Eita. Caçador. Lascou. É. Demorando demais pra escolher perk, hein? Lá vem bomba. Lá vem desleixado e aquele negócio do gen.
É. Não, aqui não pode Open faltar, Dark. não. Como é que joga o sobrevivente no chão enquanto tá de killer? É, R. Eita, mas se você soltasse o Toscano, ele ia se levantar. Que o bicho tá em 99. Eu só solto pra mementar, que nem eu mementei Rick. Eu ia pegando e digo, opa, não, já tem dois, ó. Vou mementá-lo. Ah, mas se ele me soltasse no chão aquela hora, eu levantava, mano. Não, eu tô falando no começo do jogo. É só apertar R que ele solta. Peguei dois ganchos de 10 km de distância, eu digo, não ia chegar nunca lá. Eita, Nicolas tá... Aí, ó. Foi só falar. Posso, pode se preparar. É, eu tô até imaginando a apelação. Tô a gota. Medo do gancho é esse? Desconta o que fizeram comigo. A mãe tá perguntando se você pode levar isso na plataforma. Ah, eu tô jogando aqui agora, cara. Vai ter que esperar um pouco. Acabou de começar a partida. Terminou a partida aqui, eu vou lá levar ela. Eita, é, dropou as coisas aqui, ó. O quê? Tá ligado que acompanhando lá a live, ele resgata umas coisas, umas skins, né? Ó. Vou mandar no grupo pra vocês verem. Poxa, tá dropando coisa essa porra. Aqui, ó. Tá de arruinar, hein? Agora tem que conectar a conta da Twitch com a do jogo. Deixa lá ver. Que bom demais. Eu vou ver como é que conecta depois. Quem é um cantor? Ixi, passou por mim direto. É a bruxa. Aí, o que que eu disse? Tá vendo? Ele não me viu aqui no mato. Ih, já achei o totem dele. Vou lascar. Ó, já achou o Rick lá. É BUM o totem dele.
Sim, qual é? Nós tira qual. Ué. Calma aí, Nicolas, calma aí. Ó, ó. Vem tranquilo. Tranquilo, Nicolas. Já chamou. Ó, ele me deixou? Deixou porque ele viu lascando o totem dele lá. Bora. Te deixou, né? Deixou. Tinha uma macumba dele no chão ali, eu chamei. Tô fazendo no gerador da casa com o Lucas. Mas se tivesse cada um num gerador, hein? É, eu tô num aqui. Olha, menos um. Já foi. Ixi, tem um andando na cara. Ah, não é. É você. Olha o totem onde tá, ó. É mesmo, tá aqui perto de mim. Eu vou destruir. Agora não, que tem um gen aqui, pô. Senão ele vem. Vamos fazer o gen? Quando tiver já terminando, você pega o coisa pra destruir tudo junto. Terminar e destruir. Ele tá meio longe. Esse mapa que eu peguei aqui. Essa troca é isso, né? O totem dele. É. Ah, aqui. O mapazinho é bom. Pronto, sai um pra pegar o totem. Já dá. Não, não, sai um só, pô. Volta outro. Oxe, voltou todo mundo, foi? Onde é que tá o totem? Eita. Tá aqui, pô, no matinho. Faz aí. É não? É, ele achou. Bora. Olha ele vindo. Terminei outro. Olha ele, ó. Ele encheu de bruxinha ali, não deu tempo não. Poxa, ele não me viu de novo no mato. Eu fiquei dentro do mato aqui. Ele não vê não no cabo do mato não. É. Eu não tirei não, senão ele ia me achar, né? Ele vai levar ninguém não. É. Aí tirei. Tome! Chama! Chama! Vem tranquilo, Nicolas. Eita, me pegou agora. Eita, me enganchei aqui. Tem que atirar som de onda, tá grande. Vai ficar doido. Vai sair os quatro, é? Vai. Vocês estão terminando um aí, eu tô terminando um aqui, perto do portão. Então é três, né, que tá sendo feito. Eu vou cair. Não, eu vou cair, pô. Eita, me lasquei. Caraca, isso na minha frente, bicho. Tem três fazendo, então eu vou largar isso. O seu tá quase pronto, cara. O seu e o meu tá quase pronto. É mesmo, o Lucas, tira ele, deixa esse pra lá que você vai me deixar no chão, Nicolas? Ele tá no chão. Olha que eu tô zoeira, hein? Ele vai deixar o cara morrer no chão, me chama com zoeira, acho. Mas quando terminar ele levanta, tu levanta, né? Tu tem um coração, né? Ui, tá comigo. Henrique. Nossa, ele teleportou. Tu levanta, né? Calma. Tá vindo, vai embora. Pegou. Terminou tu, gente, pra eu deixar esse portão. Tô terminando. 9-9. Aproveitar que ele pegou ali. Ele vai vir aqui. Terminei. Vai camperar. Eu vou tirar ele. Vai camperar, é? Vai lá que eu deixo 9-9 aqui e já tá batendo no Lucas. Totô. Ih, derrubou mais. Né? Eu vou lascar o zóio dele, peraí. Não vem atrás de mim não. Eu vou fazer uma flecha aqui. Calma aí. Aí que a gente tira. Eu tô perto dele aqui. Tira que eu lasco o zóio dele, eu tenho uma flecha aqui. Se ele não campeira, dá pra tirar. Ele tá camperando. Me viu. Então vai que eu tô perto também, eu tiro.
Olha, o portão. O portão. Ele voltou pra mim. Ele voltou pra mim. Eu tô ligado, eu tô vendo. O portão é. É na o sua direita. Mas... Ah, ele não vai sair daqui não. Ele vai te ver. Eita porra, mas também eu acertei tudo aqui. Bora, corre. Ih, ele acertou errado. Lascou-se. Pode. Pode? Vamos, oi. Bora. Eu acho que é o portão errado esse, hein? É. Eita, lascou. Cai. Aí, aí foi foda. Portão errado ele foi. Não é esse não. E vai derrubar ele também. Lascou. Ferrou, nós foi pro errado. Segura ele aí, senão ele vai levar nós dois. Aí ele voltou aqui, ele voltou. Segura o rapaz lá e me tira. Eu soltei a flecha na hora errada, deixa eu ver. Cadê o? Olha, ela botou uma macumba ali na minha frente. Botou, vai botar o outro atrás. O portão tá, deixa eu ver, tá no meu braço esquerdo. Ah, já vi, já vi. Ou direito. Eu tô machucado aqui no portão, faço o quê? Olha lá, ele falando não pra mim, ó. De frente mesmo, mano. Ele encheu. Ué, agora ele deu as costas. Eita, ele veio mais um. Pronto. Tô vendo o portão, vambora, vambora. Eita, mas também quem levar a lapada cai, viu? É meu. Eita, aí fudeu. Vambora, vambora. Mas ele tá vindo atrás de outro agora. Eu tô com o velhinho, eu tô com o velho. Bora, ele tá sabe. Vamos pra linha, vamos pra linha, senão não é cai. Bora, bora atrasar ele. Eita, saí. Olha ele, lá. Eu chamando, né? Sai que não me vê. Levantou, levantou. Ele vai me levar. Porra, agora que eu levantei, cara. Derrubou. Ui. Ih, caramba. Porão. Mas não dá não, pô. Vai levar um, não tem pra onde correr não. Mais rico, tu fosse dar de cara com ele ali, pô. E escapar nós quatro. Eita, tá demorando pra lutar, hein? Vai escapar. Ah, escapou não. Último. E morreu mesmo, né? Olha ele vindo. Ele deve estar lutando moeda de macumba da porra aí, mas não dá tempo não tirar. Não, agora não dá mais não. Dá não. Nós foi os três no espeto. Bora. Foi mal, Rick. Ele já morreu em duas, Rick. Eu vou trocar pra aquele. Meu, doei demais, mano. Tu tem que levar os quatro. Tu tem que levar os quatro. Ele levou pro coração. Olha, ele vem pro Discord, ó. Eu vou trocar pro killer aqui, então, e vou mutar aqui daí, beleza? Beleza. Olha ele aí, ó. Ora, o bicho, o Rick tira qualquer um do sério, ó. Eu sabia. Que miserável. Levou pro coração, mano. Eita. Deixa eu mandar lá no grupo. Eu quase morri agora de raiva de Rick. É. Ainda bem que eu levei Rick primeiro na minha. Eu nem queria, rapaz. Ele tava gemendo nos matos. Eu digo, ui, lascou-se. Deixar Rick por último é bronca, pô. Ele tira do sério mesmo. Rick que é chato. Eita, moleque. Jogou uns 10 palos na minha cabeça, mano. E eu fui soltar a bomba pra cegar, fiquei foi cego. Foi. Tá foda. Eu quase derrubava tu ali, foi sorte. Eita. Olha, Toscano. Não mudou ainda não, Toscano.
Melhorzinho até agora tá Flávio, que matou dois. Foi, matei dois já. Deixa eu mudar aqui pra personagem sobrevivente. Porra, 90, 90 grau. Deixa eu... Eita, peraí, vice. Onde é que a gente coloca... Pior que ele, tá libertado. É, pra mim tá bom, meus perks. Se mudar o personagem, muda os perks ou continua? Muda. Eu não sei, parece que muda. Ah, então... Cadê o Lucas? Não voltou ainda, não? Tá aqui, pô. Ah, Matheus que saiu. Tá escolhendo os perks dele lá. Mas e a saída dele... Oi, ô, Rick, tu quase me mata do coração. Eu vou levar Rick. Eu deixo os outros escapar, mas Rick fica. E olha o que foi, Rick rodou, deu de cara com você. Foi. E eu me esqueci que Matheus usa o perco de levantar. Ah, tá bizonhado, era pra ter botado ele no gancho. Oh. E ter corrido atrás do Rick. Qual é aquela perca que o cara tá com um hit? Que dá um hit? Que tanca um hit. Que tanca um hit? Sim. É o daquele cara lá que vem quebrado. Agora que você tem quebrado? Que apertar. É, agora você tem que apertar aí na hora certa. Ele dá um dash. Na hora certa. Ele dá um dash. Mas ali não compensa, não, pô. É ali, muito difícil de acertar. É, mas o cara pegar o time daquilo já era. É. É o David King. É. Do David King. Eita porra. O cara pode botar o. É. Não, vou deixar. O mais engraçado foi o Nicolas tentando me acertar e errando tudo. Ô Rick, isso eu te disse aqui na primeira vez que eu te encontrei, eu apertei o botão errado de atacar. Fazia tanto tempo que em vez de apertar R2, apertei R1. E o Chuck erra ataque? O Chuck erra? Agora tu desce uma errada da porra, viu, ali? Foi engraçado isso. Ei, Matheus, no gente, desse uma carreira, acertasse o gente e não acertasse a gente. Mas é chato, tio. Eu detesto, tio. Ô, Nicolas, se eu disser que você passou 3 vezes por mim, eu não mato. E naquele gente lá de trás, não foi? Lá perto da casa. Eu não vi, não. É. Mas eu acertei porrada em todo mundo. Foi. Tá faltando quem? Faltando o Lucas. Tá pronto, Lucas. Pronto, agora vai. Lucas Melo. Escapar. Se fosse falando. Lucas Neto, nós ia xingar. aí ia chamar até o no... Até no banheiro, mano. Mas não dá tempo, pela... não. Vai nas caças agora. Ele foi cabuloso. Eita, eu já sei. Ele vai botar um cabo pra atingir. É. Ele vai botar gosto pra ver Nicolas doido. Tu vai ver. Eita, porra, botaram logo 3. E o 4 também? Oi, não. Pô. Vai ter gancho não no mapa, botou... não. Se for acumulativo. Se for acumulativo, não vai ter gancho no mapa, não. É um gancho de um lado ou do outro. Não, mas não ficou tão distante, não. Vocês colocaram 3 e os ganchos estavam perto. Você botou um de anular, não foi? Não. Botei memento. Ah. Eu procurei ninguém escapa da morte, mas não tinha? Essa porra. No Ed? Não colocava. Tinha levado todo mundo ali, praticamente.
É mesmo. Eu também não ia xingar você. Sim, é de xingar, né? Ei, mas eu tô enferrujado com a bruxa, oxi. Oxi, errei ataque com essa porra. Ei, mas tu faz muita raiva, Rick. Rick faz muita raiva mesmo. Por isso que os cabas perseguem Rick com raiva mesmo. Quando chegar a vez de Rick na pula, deixa ele de killer, não. Mas, esse safado vai jogar de. Vai jogar de ghost, pô. Pra fazer mal. Nada, vamos. Beluda. Ghost. Vai pegar uma beluda. Ah, o bem que eu queria. E o Michael Myers? O Michael Myers. Ei, tem mesmo. Aí tinha as lápides, né? O cara podia botar o Michael Myers e paquerar os três e matar os quatro. É. Michael Myers é paquerador. É, mas também se não paquerar, ele não leva não, porque ele é meio lento. Ele anda na velocidade do sul. Ele é mais rápido. Mas ele deixa. Ele tem um. Os poderes dele, os perks dele, vai deixando ele mais rápido. Ah, sim, porque eu fui jogar e eu andava na mesma velocidade do sobrevivente. E goxi. Chama na loucura, começou. Ei, tem no mapa dele, hein? Michael Myers. É, Rick, vamos deixá-lo doido? Chama na loucura. Oxi, demorou, bora. Quem é mesmo agora? Agora é. Matheus. Já é viciado também. Eu acho que não, visto faz tempo que ele jogou por aqui. Ah, mas aí o cara. Não sabe jogar mesmo. Confia. Aí, oxe, chama na loucura meter flash e lascar os olhos dele. Olha ele vindo já. Tá comigo. Então não vem pra casa não aqui, eu tô em cima. Deixa eu terminar esse gen aqui. Eu tô embaixo. Vai se embora, cara. Vai, te largou, ele vai vir aqui, quer ver? Vê, deixa, tu largou uma porra, largou, tá não. Comigo. Agora largou. Vai, já tá batendo ali. Tome peixeira. É quem, Nicolas, que tá? É o caçador. Ah. Vai fazendo gen aí, que ele tá comigo. Olha, vai rodando a casa aí que dá aquele negócio ali que enche mais rápido. Poxa, ele vai levar não. Olha, vai terminar um gen lá. Aqui vai terminar um também. Cuidado no trigen, pessoal. Tá comigo ainda. E pra onde? Aí, lascou. Caiu na armadilha. Pegou, derrubou o safado. Cuidado, viu? Porra, não vem na armadilha não. Tem colocado a merda. Certeza que tem armadilha aqui na hatch, quer ver? Na hatch não tem não. Porra, perdi meu perk. Eita, era de sair do coisa? Era. Sério, aí tá é aqui, foda. Tá aqui. Tá camperando? Tá olhando. Tá olhando pra cá ainda, viu? Calma. Eu vou fazer um. Comigo, tá comigo. Então vem outro. Oi. Eu tô lascado, hein? E ele, eu acho que ele me tá viu. Tá voltando. Vem. Dá tempo. Ele tá voltando, pô. Tá não, que não tá enchendo não. Ai, nossa, bora. Tô melhor, tô melhor. Corre que ele tá voltando. Voltou. Ele vai camperar. Eu vou fazer gerador. Vai flash aqui. Tá comigo. Deixa eu ver, tu não vai? Não, tá não. Vou lascar os olhos dele. Tô vendo ali ele batendo no escala. Vai vindo pra cá. É, se eu pegar o lasco vai dele. Ele tá ali doido lá em cima, não achou não. Tá chutando o gen. Atrás do Lucas ele.
Você tá com desleixado também, safado. Perdeu o Lucas, passou pro Lucas e não viu. Perdeu não, ele tá seguindo. Não, perdeu não. Eu vou atrás, lascar o zóio dele. Tá com o Lucas, o Lucas tá fazendo, dando volta ali com ele. Ixi, quase. Vai. Fica rodando a casa, porque se cair, cai perto do gancho aqui, eu lasco o zóio dele. Eita, caiu. Vai, é agora a sua chance de lascar o zóio dele. Henrique, tamo no gente. Pronto. Henrique terminou lá de cima, eu tô no de baixo. Henrique, oxe, lascou não. Ah, essa bobinha não tá valendo a pena não. Demorou. Porra. Demorou demais pra ligar a lanterna. Mas foi a flash, pô. Cadê ele, hein? Passou aqui. É, ele tá aqui dentro da casa. Olha lá. Fica parando aqui. Donadinho tá dando uma valorizada. Pronto, tirei. Vambora. Procura o Gen, Flávio, aí. Tô procurando, peraí. Ele tá aqui. Ele tá vindo. Tem sim. Tu tá com o Lucas, hein? É o último. Tô. Caí de novo. Aonde, Flávio? Eita, porra, me lasquei. Olha, ele botou uma armadilha venenosa aqui, ó. Duas. Três, escapei, mas escapo ferido já. Olha ele voltando. Olha ele doido, ó. Tá atrás de mim. Vai me derrubar. Vai, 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 Henrique. Feito que tu fizesse em mim? É, deu não. Fiquei sem pallet, pô. Vem aqui, Flávio. Aqui, ó. Aqui, aqui. É mesmo, eu tinha uma armadilha aqui, claro. Tudo bom, tudo bom, tudo bom, tudo bom. Agora aqui. Bora, bora, eita, peraí. Não dá não aí não pra mim não. Adeus. Mesmo gancho. Pegasse esse caminhoneiro do Eurotruck aí. Foi. Escolheu bem, ô, Flávio, mano. Vai lá tu, que tu não tem gen. Tu não tem. Tu não tem gancho? Deixa aí, Lucas, fazendo esse aqui. Ele tá campeão, Henrique? Como é que ele tá? Ele tá por aqui, a barrinha tá subindo, mas já foi-se embora. Ele tá rodando a casa. Ele tá rodando. Quase me viu. Quase me viu, vou tirar. Tem armadilha aí? Ó, já vi um aqui na entrada aqui da casa. Aqui no chão, não. Ele não botou nenhuma aqui perto. Ele tem uma aqui. Bora, e Lucas vão terminar. Não termina, que eu vou tirar uma aqui. Vamos para o outro vindo, portão, outro. Ah, não, vamos. Ninguém sabe. Vamos curar aqui. Cuidado, bora. Dentro da casa e na frente da casa tem a armadilha, hein? Tá vindo. Bora, tem vai para esse portão aqui. Aí. Tem um portão aí perto de vocês. Tem, vai ele tá vindo. Tá. Corre, meu amigo. Correr. Pode abrir o portal, viu? Pode calma. Abrir o portal. Ele deixou aí, eu tá pra lá. Deixou pra lá. Vai, tu vai. Eu acho que tu vai de memento, hein? Tá. Tá, tá de memento. Vá, abre aí que o homem tá me seguindo. Pode vir pro outro portão. Tô indo, tô vem, indo. Vem, vem que eu vou tancar, pô. Eu tô de life shape, mano. Eu só preciso achar vem. O portão. Não. Aqui, Rick chegou. Aqui. Cadê tu? Tô chegando, né? Onde? Do outro lado, do portão. Do esquerdo. Ah. Aí, vem reto agora. Olha, ele bateu. Agora vem alguém tancar. Vai, tanca, tanca. Cadê? Cadê? Acabou. Vai, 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 vai. Deixa eu ir embora. Ih, todo mundo escapou. Bora. Derrubou, não acredito. Eu passei, pô. Aí, tirando o anda. Tirando o anda. Eu pensei que ele ia levar os quatro. Ele deve ter um palo de chamar na loucura. Ele deve ter ficado doido. Eita, é Rick, agora o último. Bora, Rick. Eita, agora é minha vez. Eita, faz raiva, Rick. Olha ele aí, ó. Chama na loucura. Olha ele. Olha.
De camperar, rapaz. De tunelar. Quem faz isso? Passar uma vergonha. Vai chamar Rick na loucura agora, até lançar. Olha pra vocês, faz tempo que eu não jogo de killer. Eu também, pô. Eu me perdi. Eu tava dizendo aqui que por menino que eu errei o botão de dar a lapada. Vai, Rick. Vai no Discord, safado. Bora, bora. Ó, chamar Rick na loucura agora, meter para te lascar o zai dele. É, ô Matheus, você tava com aquele negócio, né, que não cega? Não. Não? Eu errei mesmo a coisa. Eu meti... Não, você soltou, eu virei de costa. Ah, bicho, sabia que eu ia soltar. Esse aqui é 360. Aí é foda, é muito fácil se livrar do negócio desse. Era pra ser mais difícil. Eita, o controle descarregou agora. Ainda bem que vai agora. Vou pegar o outro. Eu caí da partida, foi? Na verdade, eu não carregou você ainda no lobby. Tá em uma partida, homem, ainda. Partida. É. Ah, não. Então eu não retornei pro lobby. Tô aqui, cheguei. É, deixa eu mudar meu perk aqui contra o Rick. Eita. Eita, por que meu... Golpe de stock. Não sei se comecei o tunelador, achei que tava no YouTube. É porque o chat não sai. Ah, tem que instalar o plugin de novo. Eita, porra. E o que foi, Flávio? Tem que instalar o plugin. Pra mim ver a conversa aparecendo no OBS. Ela é camp. Esse safado é camp. Tá ligado, né? Ele vai jogar de ghost. Vai. O bafo quente da porra do PC. Meu outro pra passar de 50 graus era difícil, pô. Esse cara já liga em 50. Bota Lucas, pessoal. Eu não, tô pronto. Aí. Agora, né? O Lucas tá de lanterna, pra querer cegar o Ghostface. É. Mas se ele veio, né, com o negócio lá. Eita porra, agora eu tô com medo. Fica em paz, cara. É o Ghost, hein, Matheus? Olha aí, tu vê. Se aparecer pra mim aqui, eu falo. É o Ghost? Calma, cara. Não apareceu. Não, Matheus, tu não tá dizendo porque tu não quer, porra. Não apareceu mesmo. Aquela hora do Eita. Lucas apareceu e eu falei. Apareceu que eu fui com a bruxa? Não, apareceu o do Lucas só. Blood Point Banner. Cara, era massa se todo dia tivesse assim 5 caras, não era pra ir assim? Mas 5 caras não upa não, pô. Oi?
Assim no UPA não. Eu tô querendo upar, pegar os caras. Era. Não, a diversão é. Não, sabe como é Pra bom? mim. No final de semana, né, a gente jogar assim. Só tem aquele apelão, mas nós joga assim. Mas dá pra fazer de final de semana, ué? Não dá pra fazer, bom. É. Se quiser marcar mesmo pra fazer isso daí, não é fácil, mano. Sossegado. Pronto. Então vamos marcar esse final de semana pra gente fazer. Line tem agora, porque antes tava desfalcado pra fazer isso daí com um só a menos. É. É. Mas e Fortnite? Também tô com a saudade da porra Fortnite. Quero testar ele com essa máquina. Mas nós testa, cara. Nós só vai Não, intercalar claro. os jogos. É, pô. É só fazer uma lista aí que padrãozinha que dê pra jogar. Todo mundo joga os jogos que tá disponível. É, eu mesmo não gosto de ficar só jogando uma coisa só. Aqui, ó. A gente joga DBD, joga Fortnite. Eu tô jogando Hades também, jogando Red Dead. Chegou aqui, ah. Aqui. Olha E aí, ele. Matheus? Não é, não é não. Legião. É. Ih, todo mundo longe, todo mundo longe. Pode ficar perto, não. E tá de arruinar também, filho do Maegro. Assim, tá, mas... Vocês são viciados, É porque arruinar é bom, pô. Ah, eu não uso não, mano. Eita, eita, eita. Sai, sai, sai. Tem que ficar todo mundo longe. Corre pro outro lado, Matheus. Senão ele vai conseguir a fúria. Não. Ai. Eita, mentira da porra, pegou lá do outro lado. Ele quer matar essa porra, é miserável. Ah, ele tá com raiva de mim que eu levei ele. Trancou o gênio, o filho da mãe. Tô no gancho. Esse Guilherme é cabuloso, pô. Quando ele bate muito, ele mostra todo mundo pra ele. Tá indo pra onde, capô? Ele foi pra Pra onde mim. tem dois. Foi com o Lucas, eu vou tirar o capô. É só achar o totem, pô. É, então E bora, quebra pô. o feitiço pra arruinar. Bora sair daqui, ele vai voltar. Vem, me segue aí. Sai. Vai ele voltando já. Voltou no. Ah, um gen já foi. Mas ele tá aqui pertinho de mim. Foi pra tu. Oi, aí tu não Tunelou, vai, hein? bicho. Tunelou, safada. Levou pro coração. Ele é tunelante. Vixe, tem um do Ele errou. lado do outro. Eu ia rodeando, ele errou. Ele pensou que eu ia rodando o mapa, tá ligado? Me perdeu, sorte. Alguém me cura aqui. E a de volta. Vem pra aqui, pra esse gênio do meio. Poxa, eu tô doido no meio agora, não. Peraí, vai, vai, eu vou aí, fique parado. Vem. Tô vendo. Eita, Eu não porra. alcanço. Faletada. É, Matheus. Ah, é. Faz ele quitar, faz ele quitar. Chama da Agora eu faço, mano. loucura. Ele vai derrubar, eu faço sim agora. Você tá melhor, amor? Tá melhor? Comi, amor. Ele me viu, safada. Ih, tá comigo. Ah não, tá comigo. Não, tá não. Ah, Ele olha já aqui teve uma batendo coisa. em mim, ó. Oxê, como assim ele bateu duas vezes seguida? Que mentira da porra Deve foi essa? estar com a fúria ativada, não? Mas mesmo assim, pô. Peraí. Deixa eu me curar Acho que eu vou aqui. morrer, eu tô Ih, só ô ligando Lucas, aqui. Lucas! Tu Oi. tem que se tratar, Lucas, tem que se tratar. Como que eu me trato? Aí. Vá, se trate. Oxi. Vai levar os quatro dessa É. vez. Tem que se tratar, Lucas. Tira lá o homem. Tem um vindo. Bora, bora Tô me correr. curando. Bora se curar, que ele vai vir aqui. Aqui mesmo. Acho que ele tá procurando Lucas. Me cura aqui que eu tenho dois. Onde tá esse totem dele, hein, bicho? Ninguém botou nenhum de totem, bicho. Eita, no finalzinho. Opa,
Poxa, eu vou levantar o Lucas lá embaixo. Pera aí, Lucas. Poxa, ele vindo. Pera aí. Vou levantar o Lucas. Passou direto, bora. Ixi, sorte da porra. Essa achada ali acabava o jogo pra eu. Bora. Vou ficar meio. Poxa, bicho, é divertido personalizar, depois tu é doido. É resenha, né, mano? Não tem como. É, mano. Alguém foi levantar o Lucas lá? Foi. Levantei. Pronto, qual é o zinho que falta? Ele tá procurando. Ô, Lucas. Oi. Tu vai se curar automático. Eu apliquei a injeção. Bora aqui nesse gen. Ah, cavala. E achou o Matheus. Ah, Matheus. Só eu tenho gancho. Vocês têm que. Agora é eu, né? Peraí, vice Matheus. Ele foi pro. É, tá indo pro lado da força. Terminar aqui aí. Termina aí, Lucas, eu vou tirar o Matheus. Fica em paz, é o primeiro gancho meu ainda, dá tempo. Eu sei, pô. Mas o Lucas vai terminar. Vamos correr, vem pra cá, pra esse lado de cá. Atrás de uma pedra dessa. Vai, aí. Deixa eu tirar. Cadê ele, hein? Vocês viram ele? Comigo. Tá com o Lucas. Corre pra longe, pronto, Lucas. Aquele gente que tava branco, vai pra longe dele, viu? Jogando a lanterna na cara dele, ele ficou cego. Ele foi pro outro lado. Peraí, se abaixa. Esse, nós terminar isso aqui, nós escapamos todo mundo. Poxa, é isso aqui, Matheus, aí tu vem. Eu tenho prova que vem pra cá. Que merda da porra, o Lucas cegou ele ali, foi pro outro lado, aí o Lucas correu pro outro. Ele tá voltando. Ih, corre. Tá voltando aí pra você aí. Já me viu, tá comigo. Vai pra longe do gente, eu quase ponto. Vai pra longe do gente. Ih, aí, caramba, boa. Faz isso não, pô. Não viu que tava aí, mano. Achei que tava no outro. Ele tá comigo ainda. Tá. Vai, Flávio. Termina isso aí. Vou terminar. Pronto, termina aí. Esqueci que essa merda pula. Pallet, mano. Tá voltando nesse gen. E aí? Tá comigo. Poxa, ele passou por mim e não me viu. É cego. Vou doar um óculos pra ele. Ele tá comigo. No meio. E o Gen? E o Gen? Qual é o Gen que vocês estão falando aí? Eita, ele tá batendo em todo mundo, pô. É, ele tá querendo ativar a fúria. E o Gen? Não tem nenhum Gen livre aí? Não, ele tá comigo aqui já. Do meu lado aqui não tem, não. Lucas, senão tu. Não tu cai. Olha, filho da puta, nem corre, mano, só anda. Ele vai levar os quatro, viu? Vai, desse jeito vai. Ai, que filho da puta, eu enrosquei, mano. Vou chegar no Lucas ali. Ô Matheus. Eita, Flávio. Flávio tem dois, cara. Eu já tenho dois ganchos já, pô. Ô Lucas. Lucas. Oi. Vamos se curar. Me cura aqui que eu vou tirar o Matheus. Vai. Ele tá vindo. Sai. Vamos pra longe. Ele vai. Ô Flávio, tira o Lucas. Vai. Tira o Matheus, que ele tá com a gente. Vai, então. Vem pra cá.
Olha ele, ele tá aqui. Contigo, Nicolás, tá contigo. Pô, ficou trigêmeo, tá, foi? Tá, derrubou. Bora, Matheus. Ficou trigêmeo, pô. Fodeu. Ficou não, tem um gerador longe, pô. E qual esses é? Esses dois aí perto. Oxe, olha o Lucas lá no outro. É do outro lado. Olha ele vindo, olha ele do vindo. Do outro lado. Não, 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 não. Não adianta cegar ele assim não, pô. Tem que botar um pallet nele. Pegou, olha, deu pra tirar. Caiu. Deixou o Lucas no chão, viu? Não, deixou não. Bora, pega aqui rapidão. Tem que pegar, né? A Ina é direto em vocês, ela tá indo. Tá. Ninguém corre. Ninguém corre. Ih, vai me pegar aqui, hein? Eu me dei um jeito da boa. Frente dele. Eita, quem tira o rapaz? Tira que eu tô fazendo o gen. Ô, eu tô fazendo o portão. Então, tô fazendo o portão, tira. Me segue, Lucas. Ah, ele tá comigo, ele tá comigo. Tirou. No portão de trás. Abre o portão, abre o portão. Tô abrindo. Tá quase tá meio. Aqui. É, mas ele tá vindo, viu? Tá comigo. Tá meio. Se curem aí. Ixi, lá vem. Ele quer me matar, esse safado. Vai, deixa o 9-9 ou termina? Pode vir, pessoal. Vamos se curar antes, bora. Vai, vai, vai. Tanca alguém. Vem, safo, vem. Vai, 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 vai. Sai da frente. Aê, garoto. Eu chamarei da loucura. É os 4. Aí o Henrique matou, hein? Foi. Caralho, mano. Vai, Henrique. Chama da loucura. Quer levar ninguém? Levou ninguém, rapaz. Ficou com fome. Mas também tava tudo pra levar os 4. Ali eu tava pensando em levar os 4. Faltando 2 gente e todo mundo machucado. Agora outra rodada, agora cada um vai outra. Eu vou é dormir agora. Falou, senhores. Amanhã nós joga. Amanhã valeu, nós joga valeu, Fortnite, valeu. Né? Vai, valeu, valeu. Valeu, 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 galera. Falou, Nito. Falou, Lucas. Falou, Nicolas. Falou, Rick. Falou. Boa noite. Boa noite, mano. Boa noite, boa noite. Boa noite. E morreu. E morreu. Quem foi que falou isso? Ah, foi o Will. E aí, o Will foi mal, Will. Tava sem chat agora. No OBS, noidou aqui. Deixa eu ver aqui. Eita, foi legal, foi legal, bicho. Pois é. Olha, falta umas 4 horas pra me pegar o último drop. Beleza, olha, tô indo lá. Valeu, Flávio. Até amanhã. Eu também. Sim, tu vai conseguir trabalhar amanhã? Vou. Beleza, então. Beleza. Até amanhã, cara. Amanhã. Tchau. Tchau. E aí, Rick? Já tá terminando, né? Já, Rick. Achei que tinha me ligado pro YouTube. Não, pô. Eu parei porque eu tava mudando de PC, aí algumas peças, né, como a fonte e a placa de vídeo, eu tirei do antigo e botei nesse. É uma placa de vídeo, mas ainda não chegou. Isso que chegou hoje lá na cidade. Eu tenho que ir lá buscar, ou leva uns 3 dias pra chegar aqui. Quando chegar aqui, eu pego, né, e coloco essa de volta no outro e pego a placa de vídeo. Mas aí a fonte também tá pra chegar, mas ainda não chegou não. Chegar aí eu vou poder ligar os dois, né? Aí tem algumas coisas que eu preciso copiar do outro. Aí depois eu vou formatar ele, deixar ele formatado, limpinho. Devo ter perdido algum. Não, a última que eu fiz foi sexta. Não, foi nem sexta, foi quinta.
Sei que sábado e domingo eu não fiz. Mas sexta eu fiz ainda. É coisa assim mesmo. Mas é isso aí. Amanhã nós estamos juntos novo. Né? Vamos fazer, vamos fazer. Agora dá pra fazer. Já tá tudo pronto quase. Menos o plugin. Falta um danado de um plugin aqui que eu esqueci. Deixa eu ver se eu coloco aqui. Tem que ativar o mod, parece. Depois eu vejo. Tem que ir dormir agora. Nossa, tá fazendo 100 jogos. O Leite colocou pro Hatch Zomboid. Aí sim, Zomboid é massa. Doidinho pra ver como vai sair. É. Pois é, vamos ver. Um monte de stream tá mandando no Twitch. É, aqui é o seguinte, pô. Trabalhar pro Jeff Bezos é pedir esmola pra dois. É que eu gosto da plataforma, entendeu? Se o YouTube tivesse o YouTube Game ainda e fosse assim, eu só fazia aqui quando fizesse simultâneo, mas a prioridade ia ser lá. Mas aqui a plataforma ficou bem redonda, né, mano? Da forma realmente tem que reclamar do dono. Então, eu vou passar uma raid aqui e vou capotar. Amanhã estamos juntos de novo, hein? E o pessoal... Amanhã e fui...